A cada dia um novo bicho, já um repleto bestiário, desde aquele que, no lixo, na imundície do pátio, comida entre os detritos. Um, morto a golpes de canivete, invadiu o semáforo em que outro prestava iguais serviços. Dois, ainda vivo, cruza o gelo dos dias e, pelo álcool, o hipermercado. Três, morto, veste folhas de jornal, tinge-as, fede enquanto a viatura não chega. Ninguém viu nada. O destino, de certo, deixou rastro, ou quem não participou dos crimes. Talvez entender seus conceitos, justiça, direito, lei, gravando nos livros as notícias de jornal ainda inscritas nas pontas dos dedos. Não seja o trabalho para esta hora. Para a próxima. Um outro objeto quer a atenção e se cala. Tarso de Melo. Vale a pena ler. Fiquem bem e até amanhã.